Eu acho que a nossa grande utopia hoje é a noção de humanidade. Porque no passado a gente vivia a família, o clã, a sociedade mais ampla, o Estado, o Estado-nação. Né? Bom, e ninguém pensava no, na possibilidade de que somos todos os seres humanos. A religião fala disso, mas a política não. E o Marx dizia que isso era uma visão eh, de, de, deformada porque só haveria possibilidade de você pensar na humanidade. Quando não houvesse mais classes, porque havendo diferença de classe, os homens são desiguais. Bom, com a prática da vida e a mudança de tudo, com a integração econômica e a própria globalização, o que acontece? Os problemas globais se, impu se impuseram. Meio ambiente. Você não, adianta, não adianta você pensar, eu vou salvar a minha classe no meio ambiente. Não tem. Você vai todo mundo. É? Aí ah, é o meu país. Não tem. Porque eu, eu, a, a bomba atômica. Isso afeta a todos. Então. É, nós estamos revendo no mundo de hoje a necessidade de pensar na humanidade, todos os seres humanos. Bom, como é que você faz isso sem virar uma, uma metafísica, uma coisa que não tem sentido, né? Você tem que definir regras maiores de, de governança global para que, todo, para que no processo de deliberação as pessoas possam ser é, incluídas na, na, nas decisões, né? E tem que separar muito bem o que é específico do interesse de uma comunidade familiar, nacional, ou o que seja, daquilo que é realmente regra universal, direitos humanos. Né? Os direitos humanos, a ideia é antiga, Kant e muito, muitos outros, né? você tem um, um conjunto de, de direitos que são gerais, são universais. Então, eu acho que progressivamente, no decorrer deste século, a, a luta verdade, generosa é de criar esse tipo de, de, de relação global que implica nos direitos humanos, respeita a diversidade... Não vai querer homogeneidade, cada um vai ter sua cultura, sua forma de. Mas certos direitos são comuns. Né? Acesso à água, né? acesso a, a, a um ar limpo, né? acesso à vida. São direitos que, tem, que são universais. Então, eu acho que essa é a, é a utopia não regressiva do nosso tempo.